Iniciamos a programação de hoje com a mesa Desafios da Normatização de Micro e Mini Geração Distribuída. Convidamos para sua apresentação o senhor Roberto Barbieri, assessor da Associação Brasileira da Indústria Elétrica e Eletrônica, ABI. Bom dia a todos. Como foi dito, eu sou Roberto Barbieri, sou assessor da área de geração, transmissão e distribuição de energia elétrica da ABI. Eu quero inicialmente agradecer a ANEEL, a pessoa do Marco Aurélio, que nos convidou para essa apresentação, e a todos os colegas da ANEEL, e desejar um bom dia a todos que aqui estão presentes. Bom, eu vou falar rapidamente do que é a ABI, para vocês entenderem o nosso envolvimento com essa questão, e depois vou falar especificamente da visão nossa de mercado. Bom, a ABI, a Associação Brasileira de Indústria Elétrica e Eletrônica, é uma entidade sem fins lucrativos, que representa o setor abrangendo as indústrias fabricantes de produtos elétricos e eletrônicos e integradores de sistemas. Nós temos no Brasil, que é nosso âmbito de atuação, 600 empresas associadas, fabricantes dos mais diversos equipamentos, aí, desde um chip de computador até uma usina hidrelétrica. Nós atuamos no Brasil todo, nosso escritório está em São Paulo, nós temos aí 6 regionais, inclusive aqui em Brasília. Bom, a nossa estrutura, nós temos uma diretoria eleita entre as empresas associadas, que compõe o Conselho de Administração. Depois nós temos diretorias de área e diretorias regionais, além do Conselho Consultivo e Fiscal. Internamente nós somos 60 funcionários, das mais diversas formações, engenheiros como eu, economistas, advogados, administradores, especialistas nos vários ramos de negócio das empresas eletroeletrônicas. Eu falei das diretorias de área, o que são as áreas? As áreas setoriais são as áreas de negócio das nossas associadas. Então, o fabricante de computador está ali na área de informática, o fabricante de celular está na área de telecomunicações, e os fabricantes que vão do medidor até a usina compõem a área de geração, transmissão e distribuição de energia elétrica, pela qual eu sou responsável, que tem a ver com o assunto geração distribuída. Tá? Nós temos uma estrutura bastante enxuta, temos o conselho, que foi dito lá, eleito entre as diretorias das empresas. Depois nós temos as 10 áreas que eu mostrei anteriormente e o trabalho efetivo que ocorre nos grupos setoriais, que são grupos permanentes, ou grupos de trabalho que têm caráter temporário. Tá? Dentro da área de geração, transmissão e distribuição, pela qual eu sou responsável, nós temos esses 14 grupos setoriais, tá? Ou seja, grupos que reúnem os fabricantes associados desses vários equipamentos e relacionados com a geração distribuída de micro mini e porte, nós temos aí 3 grupos setoriais. Hidro e turbogeradores, que pega desde as grandes turbinas e sistemas hidráulicos até os pequenos, né? Temos os sistemas fotovoltaicos e temos os grupos eletrogênios. Esse nome é um nome que poucas vezes se usa, mas ele envolve aí todos os grupos motores geradores, sejam tocados a diesel, biodiesel, álcool ou gás. E também os grupos aerogeradores, né, de energia eólica. Bom, quando a gente está falando aqui hoje e ontem em geração distribuída, qual é a visão que nós temos? A visão que nós temos, até pela imposição da resolução 482, é do ponto de vista de equipamentos, soluções em centrais de geração hidrelétrica, chamadas CGHs, né, as soluções em cogeração qualificada, as soluções em eólicas de pequeno porte, as soluções em fotovoltaicas e em geração a partir da biomassa. Então eu vou falar um pouquinho sobre cada uma dessas soluções ou dos equipamentos, né, que compõem essas soluções. Ontem falou-se pouco de algumas dessas opções e se concentrou o debate mais em fotovoltaica. Eu até vou dar também um destaque maior em fotovoltaica, mas eu quero passar pelas outras, porque as outras têm características relevantes e nós temos a indústria que compõe essas soluções. Tá? Começando pelas geração hidrelétrica, centrais de geração hidrelétrica, né, que são as centrais de pequeno porte, aí até 1 megawatt, como até está na 482. E esse segmento se caracteriza por uma tecnologia dominada em toda a cadeia produtiva, tá?
são produtos fabricados no Brasil, em toda a sua cadeia, portanto, com um alto índice de conteúdo local. Tá? Nós temos essas soluções no Brasil há muitas décadas. Né? Hoje em dia, a tecnologia que compõe as centrais de geração hidrelétrica, elas possibilitam aproveitamentos a partir de 1 metro de queda d'água. Tá? Você tem sistemas hoje que praticamente você usa o fluxo de água. Então, 1 metro de água, 1 metro de queda de desnível é suficiente para gerar energia elétrica, principalmente no porte da 482, que é acima de 1 megawatt. Tá? E onde a gente aplica tipicamente essas soluções é no meio rural. Apesar de a gente ter cascatas de água descendo pelas ruas das cidades aí na época de chuva, ninguém ainda resolveu aproveitar isso para gerar energia elétrica. Mas qualquer córrego d'água, qualquer riozinho pode gerar energia elétrica. Isso é usado comumente no meio rural. E nós temos um potencial expressivo ainda para esse tipo de solução no sudeste e no sul do Brasil. Tá? Minas Gerais, ontem foi dito aqui, a terra da PCH, não só da PCH, mas como também da CGH. Bom, falando um pouco aí de cogeração qualificada e uso de biomassa, lembrando que cogeração qualificada, na visão da ANEEL, é a cogeração que, no cerne, é uma cogeração mesmo, ou seja, você está usando um energético para duas finalidades, geralmente calor, e aí você aproveita o que sobra desse calor ou o que sobra do energético para gerar outra forma de energia, no caso aqui energia elétrica, tá? Então isso que é cogeração qualificada. E biomassa, quando você pega aquela biomassa para uso exclusivo da energia elétrica, para geração de energia elétrica. Tá? Bom, esse segmento também nós temos uma tecnologia dominada, toda a sua cadeia. Tá? Novamente, produtos com alto índice de conteúdo local, quer dizer, nós dominamos aqui no país a produção de todos os elos dessa cadeia. Esse segmento se caracteriza basicamente pelo aproveitamento de gás de processo, resíduos agrícolas e outras fontes de uso misto. Tá? Eu coloquei que é típico para consumidores industriais, considerando o agronegócio como um setor industrial. Tá? Ontem foi falado aí dos dejetos de suínos e tal, mas isso, até do ponto de vista empresarial, hoje faz parte do setor industrial. Isso é o agronegócio e tal. É por isso que a gente colocou aqui que é um consumidor industrial. Tá? Ou seja, não é aquele consumidor, não é um consumidor rural que faz isso, é alguém que tem um negócio, é um CNPJ. E novamente nós temos um potencial expressivo no estado de São Paulo, por causa da biomassa lá do cana, e no sul do país, justamente a parte do agronegócio. Tá? Bom, falando agora da eólica de pequeno porte, a eólica de pequeno porte foi apresentada até um caso aqui de uso residencial, mas as eólicas estão hoje em franco desenvolvimento no país, em grande porte, nas usinas eólicas, mas em pequeno porte nós temos muito pouco no país. Isso se deve um pouco porque a tecnologia é conhecida, mas é pouco disponível, né? Existem grandes diferenças entre o equipamento de grande porte e o de pequeno porte. Você tem aí questões de insumos, como por exemplo os ímãs de alto poder, que é o neodímio, que é uma tecnologia chinesa que está presente nos aerogeradores de pequeno porte, não está nos grandes, então tem toda uma questão aí de tecnologia. Tá? Você tem poucos fabricantes, pouquíssimos aqui no Brasil, e com componentes importados, tá? E isso não deve mudar no curto prazo. Tá? Os aproveitamentos de energia eólica em pequeno porte utilizam ventos na faixa de 2 a 15 metros por segundo. É uma faixa até um pouco maior do que a faixa dos aerogeradores de grande porte, mas o pequeno porte ele tem como característica uma intermitência muito maior do que o grande porte. Tá? Ele é ideal para consumidores do meio rural, tá? Porque geralmente o meio rural ele tem menos interferência com o vento e porque nós temos até questões de segurança atreladas. Ontem foi mostrado aqui um aerogerador na beira da piscina, não sei se o Cleiton está aí, mas o aerogerador é um componente que tem partes móveis, existe um risco dessas partes móveis terem algum tipo de problema e quando você está com pessoas perto, embaixo, você corre um certo risco de cair alguma coisa na cabeça de alguém. Houve 2 anos atrás
a ideia de colocar aerogeradores dos estádios, mas se você imaginar que um estádio tem 60 mil pessoas e voar um parafuso, esse parafuso provavelmente pode cair na cabeça de alguém. Por isso até os aerogeradores estão, não sei se o representante Neto vai falar, mas os aerogeradores hoje estão no processo de certificação compulsória de Metro, está hoje em consulta pública a regra para que isso seja feito, porque o aerogerador merece essa certificação para dar essa garantia de que os componentes, as peças, eles sejam seguros e durem o tempo previsto, correspondam às características esperadas e possam ser usadas sempre que possam para o consumidor. Tá? Bom, isso já foi falado. O potencial é muito expressivo no Nordeste e no Sul do Brasil. Já se mostrou ontem essa figura, né, da potencial eólico no Brasil. Essa figura aí mostra que o potencial aqui, quanto mais vermelho, maior, né, o nível de ventos aqui anuais, que é média anual. Tem vários mapas que representam, como ontem, a cada trimestre e tal. Essa é a média anual. A gente vê aqui que temos aqui no interior São Paulo e Minas, depois aqui o Nordeste todo, a faixa litorânea, aqui o Monte Roraima. Isso aqui nós não vamos usar, né? Que é a área de preservação. Bom, mas aqui está esse mapa. Eu mostrei de novo esse mapa, e mais para frente eu vou mostrar um outro mapa que a gente vai fazer uma correlação com esse aqui. Bom, esse é o panorama da eólica, principalmente de pequeno porte. Entrando agora no fotovoltaico, que a gente vai explorar um pouco mais. O fotovoltaico se caracteriza por tecnologias diversas, tá? Você tem aí o monocristalino, o policristalino, o filme fino. Você tem várias tecnologias que estão sendo tentadas aí ao longo dos últimos anos, tá? Você tem novamente produtos com componentes básicos importados, tá? Eu vou mostrar mais adiante aqui a cadeia, vamos falar um pouco mais disso. Você tem alta incidência da luz solar no país, que é um grande motivador, né? Ele é ideal para consumidores residenciais e comerciais. E você tem um potencial, além do consumidor, que seria geração distribuída, nós temos também um grande potencial para usinas de grande porte, principalmente no Nordeste. Tá? Nós temos na BIN, como eu apresentei anteriormente, um grupo setorial de sistemas fotovoltaicos. Desse grupo participam já essas empresas nossas associadas, que estão ao longo de toda a cadeia. Né? Ou seja, aqui nós temos desde o fabricante do minério, do silício, até fabricante de inversor, de módulos, de controladores, de equipamentos de proteção e a solução final. Esse grupo é o grupo mais novo que nós temos na ABIN, foi criado em janeiro de 2011, e nós, tentando promover esse mercado, fizemos uma série de ações, desde participação na feira. Nós temos a Feira da Indústria Elétrica e Eletrônica lá em São Paulo, cada dois anos, anos ímpares. Nós então, já participamos com o pavilhão em 2011 mesmo, né? Fizemos um trabalho que está disponível no site, que é a proposta para a inserção de energia fotovoltaica na matriz elétrica, que foi publicado em junho de 2012. Participamos de todas as consultas públicas envolvendo o tema, não só diretamente a geração distribuída, mas o P&D estratégico, as consultas de medição que tem a ver com o assunto, né? Estamos participando, porque esse comitê ainda está ativo, do Comitê Setorial de Energias Renováveis do Plano Brasil Maior, que tem várias recomendações que até aqui já foram citadas, né? E participamos do programa de etiquetagem dos sistemas fotovoltaicos do Inmetro. Quais são os principais componentes do sistema fotovoltaico? Né? Se falou um pouco, mas eu quero deixar bem claro aqui quais são. Nós temos basicamente os módulos fotovoltaicos, os inversores e o conjunto de conexão, proteção e medição. Tá? Além disso, você tem as estruturas que suportam os painéis, tem toda a parte de cabeação. Cabeação é mais importante de uma usina, mas ela também é relevante num sistema de pequeno porte. E nós temos a tributação dos vários equipamentos. Tá? Você tem as células que compõem os módulos, né? Hoje já incentivados com IPI e ICMS zero, imposto de importação 10%, você tem os módulos com imposto de importação 12%, IPI e ICMS zero. Tá? Por que eu estou mostrando isso? Porque esses bens, assim como os inversores, que têm imposto de importação 14%, IPI 15%, ICMS 18%, esse BIT quer dizer bens de tecnologia da informação, ou seja, bens de informática, que estão dentro da lei de informática. A lei de informática é uma lei que traz alguns benefícios fiscais para os produtos,
visando incentivar a sua utilização. Qual é o incentivo advindo da lei de informática? Ou seja, o benefício é a redução a zero do IPI. Tá? No caso de módulos e células, isso já é zero, mas no caso do inversor não é. E você pode atender os requisitos da lei de informática, o fabricante que estiver no Brasil e atender os requisitos da lei, ele pode zerar o IPI. E não só no produto que ele vende, mas em todos os insumos que ele compra. Tá? Então, apesar do IPI ser zero para para o módulo, o fabricante do módulo que tiver o produto dele módulo adequado à lei de informática, ele vai comprar todos os seus insumos sem pagar IPI. Tá? A mesma coisa em inversor. Então, aqui já existe um certo estímulo para a energia fotovoltaica, porque os principais equipamentos que compõem a solução já têm os impostos praticamente zerados. Tá? Isso não acontece nas outras fontes que a gente viu. Tá? Tem alguma coisa para eólica, mas para as demais não tem. E o conjunto painel montado, aqui o painel de conexão, proteção e medição, aí ele paga todos os impostos, o imposto de importação é 18, o ICMS 18, esse 18 também aqui na maioria dos estados, tem alguns estados que tem alguma alíquota um pouco diferente, mas em geral é 18%. Tá? Aqui o painel ele é um equipamento que é um conjunto, né? Mas se você explodir isso aqui separadamente, você tem também alguns produtos beneficiados pela lei de informática, como é o caso do medidor eletrônico. Então, quando você vende um painel montado com todos os equipamentos lá dentro, você vai pagar essas alíquotas, mas os vários componentes que o compõem têm benefícios, como o caso do medidor. Tá? Como é que está a produção desses vários equipamentos e dos demais que compõem a cadeia aí do fotovoltaico? Nós temos no Brasil o silício minério, que é uma pedra, né? Aquela pedra que forma calçamento, né? A pedra branca, tá? O silício está ali presente. De lá você extrai o silício metalúrgico. E se você for fazer uma célula fotovoltaica, você vai purificar esse silício metalúrgico em silício grau solar, fazer o wafers, a célula solar, a célula você monta o módulo e depois, compondo com os inversores e os painéis de medição, você tem a solução como um todo. Tá? No Brasil, nós temos a produção desses equipamentos ou desses insumos aqui e não temos desses três aqui. O silício grau solar é onde está a grande agregação de valor aqui. Tá? Do silício metalúrgico, você passa para o silício grau solar com uma multiplicação de preços aí na ordem de 8 a 10%. Tá? Eu postei ontem à noite a bolsa de Londres, lá de metais, o silício metalúrgico ele é comercializado a cerca de 3 dólares o quilo e você passa para 20, 22 quando você chega aqui no silício grau solar. Então, aqui está a grande agregação de valor, aqui está a grande oportunidade que nós estamos perdendo no Brasil por não termos essa fase da cadeia produtiva. Tá? Bom, aqui está o mapa de radiação solar que a gente viu. Já ontem também em algumas apresentações, eu estou repetindo por causa do slide que eu vou apresentar em seguida. Vamos prestar atenção, aqui as cores vermelhas é realmente onde a gente tem maior incidência. A gente vê que boa parte do país, aqui e uma boa parte aqui do Nordeste, isso coincide, como foi falado ontem, com as melhores condições de geração eólica. E aí a gente vê um outro mapa, esse mapa é do IBGE, que mostra a concentração populacional do Brasil. Tá? E aí a gente vê que aquelas áreas que são mais beneficiadas com o sol e com ventos não são as áreas onde está concentrada a grande parte da população brasileira que está na faixa litorânea. Tá? Isso tem todo o contexto histórico, tem o contexto geográfico, né? Que nós temos uma cadeia de montanhas aqui que separa, né? A faixa litorânea está aqui, nós temos ali o Planalto, né? A Serra do Mar, o Planalto Brasileiro, conforme a região do Brasil, e você tem depois a parte onde tem sol e tal. Então, existe uma certa... onde está a população, não estão os melhores recursos naturais. Tá? Isso faz até sentido, porque a população preferia ficar numa região mais agradável para se viver.
Bom, e aí, concluindo, eu já estou nos meus últimos 5 minutos, ontem você falou muito dos entraves na geração distribuída fotovoltaica, especificamente aqui, e basicamente a gente pode resumir a dificuldade, porque passamos o ano passado, lá no grupo setorial nós tivemos várias projeções de mercado, tanto para a questão de usinas, que a gente tem trabalhado na questão de leilões, mas também na questão de geração distribuída, e nós tivemos uma grande frustração, porque o mercado que a gente esperava não aconteceu. Tá? E se a gente fosse resumir em uma palavra, em uma frase, por que ele não aconteceu, é o alto custo relativo. Tá? Ou seja, para a implantação da solução fotovoltaica de pequeno porte, isso ficou caro. Ficou caro relativamente ao uso da energia elétrica convencional, ficou caro em relação a outras formas de energia. Tá? E aí a gente tem que pesquisar o porquê, e esse porquê não é uma questão somente, são várias questões, que basicamente eu coloquei as principais aqui, eu não me esqueci de nenhuma delas. Vamos lá. A questão da redução da tarifa, no ano passado, isso é fato, né? Naquele trabalho que nós fizemos em 2012, que está disponível lá no nosso site, tem lá a chamada curva de paridade tarifária, mas ela perdeu todo o sentido o ano passado, quando houve redução, porque caiu muito o custo da energia convencional, e isso acabou com as contas que eram feitas anteriormente. Tá? Nós temos os custos de financiamento elevados, né? Quando a gente procura os bancos privados, e aqui há uma falta de interesse dos bancos em financiar esse tipo de solução, não só fotovoltaico, mas toda a geração distribuída, porque o retorno ele é baixo e ele é demorado. Tá? Aqui os bancos fazem muita promoção das suas questões ambientais, mas quando a gente os procura, eles acabam falando, não, isso dá um retorno muito baixo. Né? Ontem o BNDES fez uma apresentação, ele não falou da linha Pesco, porque isso foi uma discussão que nós tivemos no ano passado. A Pesco, eu não sei se todos conhecem, a Pesco é a Associação Brasileira das Escos. Escos é a empresa de serviços de conservação, são as empresas de consultoria especializadas em eficiência energética. Essas empresas, elas vão numa indústria, vão num comércio, fazem um diagnóstico e chegam e falam para aquele empresário, olha, se você instalar iluminação mais eficiente, trocar o teu forno, trocar outros equipamentos, a tua conta de energia vai baixar, e desse que baixar, eu fico com uma parte pelo meu serviço, você fica com a outra parte. Tá? Existe uma linha do BNDES muito competitiva que financia a ESCO. Então, a ESCO toma o dinheiro do BNDES e aí ela faz a operação direta com o BNDES dentro daqueles portes que o BNDES apresentou ontem, e aí essa ESCO assume o risco de comprar e instalar o equipamento e obter essa renda da redução da compra. Tá? Essa linha é muito boa em termos de juros e condições de pagamento, mas ela implica na ESCO assumir o risco de ficar com aquele ativo que ela, a ESCO, financiou no consumidor por 10, 12 anos. Isso é um risco, principalmente quando a gente está falando de consumidor residencial. Porque eu vou lá, sou uma ESCO, eu pego, compro equipamento fotovoltaico e coloco na casa de alguém. E esse alguém pode pegar esse equipamento, dar um fim no equipamento e eu vou ter que pagar isso para o banco. Então essa linha a gente discutiu com o BNDES, mas a gente não conseguiu viabilizar uma forma dos prestadores de serviço, dos integradores que teriam contato com o cliente, assumir esse risco, terem garantias para fazer isso. Tá? Nós temos a concorrência com outras soluções de eficiência energética. Aqui, vamos lembrar do aquecimento solar de água, tá? Que é uma solução bastante viável no Brasil e mais barata. Então, o consumidor que não tem hoje nenhuma coisa nem outra, ele vai fazer a comparação, ó, o que é melhor instalar, aquecimento de água ou fotovoltaico. E ele hoje vai ver que a água ainda é mais viável se ele for um consumidor que toma banho. Se ele não tiver essa opção, aí ele não tem. Falta uma divulgação massiva da 482 e das soluções disponíveis. Tá? Isso foi até detectado nos trabalhos lá de que nós participamos do Comitê de Energias Renováveis do Plano Brasil Maior. A gente fez um programa de divulgação via Ministério, via televisão, mas ainda não implementamos isso. Tá? Você tem, para quem não for usar financiamento, usar capital próprio para implantar qualquer uma das soluções aí de geração distribuída, o cara tem uma forte concorrência com outras aplicações financeiras que dão um retorno maior.
E aí você tem aplicações como o Tesouro Direto, taxa Selic, que aumentando, atrai o consumidor a falar, não, eu não vou ter dor de cabeça em fazer uma obra aqui na minha casa, na minha indústria, vou botar o dinheiro lá no banco e vou ganhar a mesma coisa. Tá? E a falta de experiência do consumidor com longos prazos de retorno do investimento. Tá? O consumidor, como boa parte das empresas do Brasil, faz expectativas para 4, 5 anos e não 10, 15 anos, como seria necessário para viabilizar as soluções de geração distribuída. Tá? Basicamente é isso, para não estourar o tempo, e eu fico à disposição para os debates que virão a seguir. Obrigado.